dia a toda a Prefeitura Municipal de Coapimirim, Rio de Janeiro, a todos vocês funcionários, a vocês que vêm aqui para poder receber um atendimento, que a graça do nosso Deus esteja sobre as vidas de cada um de vocês. Hoje, depois de duas semanas, né, que a gente não para aqui para adorar, fez um pedido ali, eu vi que chegou um pedido, ninguém explica a Deus. Tem aí, Rodrigo? E se não, se não tiver no playback, vai ter que ser solo mesmo. Queria apresentar para vocês, meus companheiros, Deus tem me dado pessoas para fortalecer a evangelização em nossa cidade, Rodrigo e o irmão Rubens. Vocês vão ver agora constantemente o trio. Eu andava muito com a minha família, né, e muitas vezes sozinho por causa dos compromissos que eles também têm. A esposa nesse horário está trabalhando, muitas vezes a gente tem compromissos distintos e a gente acaba se separando um pouquinho, mas Deus tem acrescentado. Engraçado que eu orei a Deus pedindo a Ele que nos desse companheiros, né, e eu pedi também que Ele me desse músicos. A gente canta sempre com playback e hoje a gente está aqui. Grande expectativa, choveu, na hora que a gente encostou o carro ali, chuviscou, e eu orei: Senhor, para essa chuva, assim como o profeta Elias orava, o Senhor parava, em nome de Jesus, faz essa chuva segurar aí, pode até voltar depois, mas deixa a gente ministrar aqui. Chegou um pedido para a gente aí, vamos tentar atender. Está baixando aqui. E enquanto ele baixa, vou apresentar para vocês o Rubens, deixar que ele se apresente e também esteja orando enquanto ele prepara o som ali. A paz e a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. É um prazer muito grande estar aqui nesta manhã de quarta-feira para falar do amor de Deus. O amor que um dia nos alcançou e quer alcançar muitas almas para o reino de Deus. Uma manhã de quarta-feira que o Senhor está nos abençoando em poder estarmos aqui para trazer a mensagem de salvação. É um privilégio muito grande nós estarmos aqui de frente da Prefeitura de Guapimirim, deste prédio de onde saem todas as reformas, obras, planejamento, de onde saem as soluções para a nossa cidade de Guapimirim. E nós oramos para que Deus continue derramando unção e graça sobre a prefeita Marina e todos os seus assessores. Que Deus continue nos abençoando rica e abundantemente. Então vamos fazer uma oração para que a gente possa dar início a este trabalho evangelístico aqui em frente à da prefeitura. Senhor Deus e Pai que estás no céu, graça nós te damos por mais uma oportunidade, ó Pai, de estarmos aqui nesta manhã falando do teu evangelho. Deus, tu tem tocado no coração de homens, mulheres, jovens, crianças, para proclamar do teu amor, para falar de ti, para revelar para este mundo que há solução para os problemas, que há solução para nossas vidas. O Senhor tem levantado homens, mulheres, jovens e crianças usados pelo teu Espírito Santo para pregar o teu evangelho, para pregar a tua palavra, para pregar as tuas novas para toda essa humanidade, para que cada dia mais almas e almas conheçam a ti, para que cada dia mais almas entenda que o Deus é um Deus amoroso, é um Deus poderoso, é um Deus que quer salvar vidas. A palavra diz que Jesus Cristo está voltando e nunca é tarde para que o homem se arrependa dos seus pecados. Nunca é tarde para que o homem se arrependa dos seus caminhos e aceite a Cristo como único, suficiente Salvador e tenha a sua vida transformada por Ele. A Bíblia diz que só Cristo tem a verdadeira paz, a paz que o mundo não dá. Só Cristo tem a verdadeira alegria. E que você, meu amigo, que está aí ouvindo a palavra, que Deus possa tocar no seu coração, que você possa se arrepender da
aceitar a Cristo e ter o direito à salvação e à vida eterna. Senhor, guarda nossas famílias, nossos lares nas tuas mãos e que o Senhor possa, Senhor, continuar nos abençoando. Pedimos essas coisas e agradecemos no nome santo de Jesus Cristo, não só hoje, para todos sempre. Amém e graças a Deus. Foi pedido, vai ser atendido. Ninguém estica a Deus. Thank you.
Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Que a graça do nosso Deus, a comunhão, a consolação do Espírito Santo seja sobre as nossas vidas, sobre as nossas famílias, sobre o município de Guapimirim, Rio de Janeiro, nos iluminando, nos conduzindo em sabedoria dos céus, em nome do Senhor Jesus. Amém. Até a próxima. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.